Encaro estas competições como um treino mais intensivo neste início do ano e claro que se puder ficar, chegar na frente melhor, mas o meu principal objetivo é não ter nenhuma queda e evoluções. Participei em bastantes maratonas, esta vai ser a última aqui do Campeonato do Minho e tenho todo o gosto em participar. Logo à partida já ganhei, por só de estar aqui já estou contente por isso. Partiu da Praça de Oládio a última e decisiva prova para consagrar o campeão do Minho de BTT-XCM. Por volta das 9:30, os BTTistas estavam prontos para pedalar os 42 km da meia-maratona e os 60 km da maratona pelas várias freguesias do concelho. 1.500 metros acumulado para a maratona, os 63 km, e 1.050 metros de acumulado para a meia-maratona. Com o início da tarde, veio a notícia de que David Vaz era o campeão do Minho pelo segundo ano consecutivo. Apesar de feliz, o atleta confessou que não estava à espera deste título depois de estar parado durante um mês. Foi uma surpresa. Ao início senti-me razoavelmente bem. Aproveitei o ritmo dos outros e aproveitei-me e consegui vencer. É claro, quer eu, quer o Zé Rodrigues, se ganhássemos um ou outro, eram justos vencedores. Aliás, foi uma época, tirando sem desprezo aos outros adversários, a época foi basicamente eu e ele, a luta. Por isso, quer um, quer outro, merecíamos ganhar. A organização mostrou-se satisfeita com o resultado da prova e, quando perguntada, não esconde o desejo de vir a realizar uma etapa da Taça de Portugal. Já fui abordado também por muitos atletas para fazer isso, mas não depende de nós. Depende da Associação, depende da Federação, depende de várias entidades que não o Clube de Cicloturismo de Monção.